Natália Alvarenga. Januzzi. Presente. Jean Carlos de Oliveira Romão. Jorge Jerônimo Teixeira dos Santos. Presente. José Carlos da Silva Ferreira. Presente. José Jaime Costa. Presente. Lúcio Mauro Fonseca. Presente. Marcelo do Prado. Presente. Milton Garcês Gandra. Reinalma Montalvão. Presente. Senhor presidente, estão presentes 8 dos senhores vereadores. Presente 8 dos senhores vereadores, a número legal para a abertura da sessão, eu a declaro aberta. Sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Convido o vereador Glauco para proceder à leitura de um trecho da Bíblia Sagrada. Solicito a todos os presentes que permaneçam em pé durante a leitura. Por convite do senhor presidente, farei a leitura de um trecho da Bíblia. Se dois homens estiverem em disputa e a mulher de um vier em socorro de seu marido para livrá-lo do seu assaltante e pegar estes pelas partes vergonhosas, cortarás a mão dessa mulher, sem compaixão alguma. Não terás em tua bolsa duas espécies de pesos, uma pedra grande e uma pequena. Não terás duas espécies de efás, um grande e um pequeno. Tuas pedras serão um peso exato e justo, para que sejam prolongados os teus dias na terra que te dá o Senhor teu Deus. Porque quem faz essas coisas, quem comete fraude, é abominável aos olhos do Senhor teu Deus. Palavras do Senhor. Encontra-se para apreciação a ata da 25ª sessão ordinária do ano. Aquele que deseja modificar ou aditá-la, o momento é oportuno. Ninguém desejando modificá-la ou aditá-la, eu as considero aprovada. As indicações que se encontram sobre a mesa serão encaminhadas ao chefe do Executivo pela Secretaria da Casa. Passaremos ao material de deliberação, que depende de deliberação. Projeto de Lei número 22 de 2017. Solicito à primeira secretária que proceda à leitura da ementa. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereadora. Peço que conste ata a vereadora. Conste ata a presença da vereadora Elizabeth. A presença do vereador Milton também. Autor, vereador Jorge Jerônimo Teixeira dos Santos, denomina-se Rua Francisco Lima da Cruz, a via pública que especifica. Projeto de lei número 9 de 2017. Autor, vereador Lúcio Mauro Fonseca, dispõe sobre a modificação da Lei Complementar número 109 de 1999, de 4 de janeiro, que trata do zoneamento, uso e ocupação do solo do município e da outras providências. Projeto de Lei Complementar número 10 de 2017. Autora, vereadora Elizabeth Natália Alvarenga, acrescenta o inciso 5º do artigo 10 da Lei Complementar nº 109, de 4 de janeiro de 99, e da outras providências. Projeto de Lei Complementar nº 11, de 2017. Autora, vereadora Elizabeth Natália Alvarenga, modifica o inciso 3º do artigo 29 da Lei Complementar nº 254, de 5 de junho de 2017. Plano Diretor de Desenvolvimento do Município. Projeto de Lei número 12 de 2017. Autor, vereador
Autor, prefeito municipal Fernando Cid Diniz Borges, institui no município de Caçapava o programa de gestão do sistema de iluminação pública, Proilumina, nos termos do artigo 149-A da Constituição Federal e da outras providências. Que os projetos vá às comissões competentes para pareceres. Requerimentos. Requerimentos do vereador Jorge Jerônimo. Solicito a primeira secretária que proceda à leitura. Requerimento 698. Reitera, de acordo com a indicação 446 de 2017, o perigo iminente de acidente de trânsito na rotatória próxima ao supermercado Simpatia da Dutra. Fica franqueada a palavra ao autor da propositura, não querendo fazer uso da palavra. Está em votação. Aprovado. Encaminhe-se. Requerimento do vereador Jaime Costa. Solicito à primeira secretária que proceda à leitura. Requerimento 699. Requer que seja solicitada a EDP Bandeirantes de Energia S.A. a retirada, mudança de local do posto localizado na rua Lourdes de Camargo, Piedade. Requerimento 700. Requer informações do Poder Executivo sobre o pagamento de dívidas de IPTU e ISS do município de Caçapava. Requerimento 701. Requer informações sobre o que será feito com o espaço que será destinado para o lazer do CDHU, que está em deterioração no bairro Nova Caçapava. Todos os requerimentos são de autoria do vereador Jaime Costa. Fica franqueada a palavra ao autor da propositura. Não querendo fazer uso da palavra, está em votação. Aprovado. Encaminhe-se. Requerimentos do vereador Milton Garcês Gandra. Solicito da primeira secretária que proceda à leitura. Requerimento 702. Requer seja enviado policiamento ostensivo no bairro Roseirinha. Requerimento 703. Requer informações ao ilustríssimo senhor José Queiroz Neto, gerente do Centro de Distribuição Domiciliar em Caçapava, sobre a efetiva entrega de correspondências na rua Benedicto Geraldo Pereira, localizado no bairro Tijuco Preto. Todos os requerimentos são de autoria do vereador Milton Garcês Gandra. Fica franqueada a palavra ao autor da propositura, não querendo fazer uso da palavra. Está em votação. Aprovado. Encaminhe-se. Requerimentos do vereador Lúcio Mauro Fonseca. Solicito da primeira secretária que proceda à leitura. Requerimento 704. Requer informações da Secretaria Municipal de Indústria, Comércio e Agricultura sobre a cessão do uso de máquinas e implementos agrícolas em propriedades particulares. Requerimento 705. Requer informações do ilustríssimo senhor Dirceu Pinheiro, gerente da MRS Logística, a respeito da possibilidade de ser realizada uma passagem de nível para pedestre na linha férrea na rua Santo Antônio Vera Cruz. Requerimento 711. Requer do excelentíssimo prefeito de Caçapava esforço junto à Secretaria de Indústria e Comércio e o PAT para a criação e o levantamento de mais vagas de emprego em nosso município. Todos os requerimentos são de autoria do vereador Lúcio Paulo Fonseca. Está em votação o requerimento. Aprovado. Encaminhe-se.
requerimento do vereador José Carlos, vereador Zeberg. Requerimento 706. Solicita em caráter de urgência um redutor de velocidade na rua Amadeu Tenedini, próximo ao número 1200, Caçapava Velha. Requerimento 707. Solicita em caráter de urgência uma lombofaixa na avenida Dr. José de Moura Rezende, na altura do condomínio Cores da Índia. Requerimento 708. Requer que o excelentíssimo senhor prefeito Fernando Cid Diniz Borges determine ao setor competente para a revisão das bocas de lobo na Avenida Luiz Neto da Conceição, no bairro Vitória Vale. Requerimento 709. Solicito que o excelentíssimo senhor prefeito Fernando Cid Diniz Borges encaminhe ao secretário de obras, senhor Claudinei Giovanelli, para a manutenção do ponto de ônibus no bairro Jardim São José. Requerimento 710. Requer que o excelentíssimo senhor prefeito Fernando Cid Diniz Borges encaminhe ao setor competente para a troca da lâmpada no Jardim São José, no município de Caçapava. Todos os requerimentos são de autoria do vereador José Carlos da Silva Ferreira. Fica franqueada a palavra ao autor da propositura, não querendo fazer uso da palavra. Está em votação. Aprovado. Encaminhe-se. Requerimentos do vereador Glauco Spinelli Januzzi. Solicito da primeira secretária que proceda à leitura. Requerimento 712. Requer informações do senhor prefeito Fernando Cid Diniz Borges sobre a possibilidade de se firmar parceria com o governo do estado para a implementação do projeto Detecta nas câmaras de monitoramento do COI. Requerimento 713. Requer providências da Secretaria de Obras e Serviços Municipais no sentido de se promover a limpeza e a capina das margens do córrego que corta o bairro Jardim Primavera. Todos os requerimentos são de autoria do vereador Glauco Spinelli Januzzi. Fica franqueada a palavra ao autor da propositura, não querendo fazer uso da palavra. Está em votação. Aprovado. Encaminhe-se. Requerimentos da vereadora Reinalma Montalvão. Solicita o primeiro secretário que proceda à leitura. Requerimento 714. Requer da EDP São Paulo de Energia S.A. a substituição do poste de madeira por um poste de concreto localizado na rua José Henrique, em frente ao número 217, na Vila Henrique, Caçapava Velha. Requerimento 715. Reitero o requerimento 306 de 2017, que requer providências do Executivo para que seja realizado com a máxima urgência a limpeza do córrego existente no fundo dos quintais das casas que estão situadas na parte baixa da rua Major Franklin de Queiroz com a rodovia João do Amaral Gurgel, quilômetro 4, na rotatória do bairro Chácara Santa Rita. Requerimento 306. Requer providências do Executivo que seja realizado com a máxima urgência a limpeza do córrego existente no fundo dos quintais. Requerimento 716. Reitero o requerimento 307 de 2017, que requer informações do excelentíssimo senhor Fernando Cid Diniz Borges, prefeito municipal, se a administração municipal está desenvolvendo algum projeto para criar um cargo de assistente social na Secretaria de Saúde. Requerimento 717. Requer que o setor competente dessa administração
providencie a capina do mato, limpeza e remoção dos lixos e entulhos localizados na rua Nicomedes Paulista, na Vila Henrique, Caçapava Velha. Requerimento 718. Reitero o requerimento 279 de 2017, que requer informações da administração, providência sobre o término do manilhamento e fechamento da valeta localizada na rodovia João do Amaral Gugel, em frente ao número 9.311, bairro Piedade. Requerimento 7. Todos os requerimentos são de autoria da vereadora Reinalma. Fica franqueada a palavra à autora da propositura. Não querendo fazer uso da palavra, está em votação, aprovado, encaminhe-se. Requerimento da vereadora Elizabeth Natali. Requerimento 719. Requer informações sobre o cemitério municipal, se está abrindo às 9 horas da manhã e por que parte do cemitério está interditado. Requerimento 720. Requer informações do excelentíssimo senhor prefeito municipal, Fernando Cid Diniz Borges, sobre os motivos do pedido de arquivamento do projeto de lei 50, de 6 de junho de 2007, 2017, solicitando a sessão ordinária de 8 de julho de 2017. Requerimento 721. Requer informações do excelentíssimo senhor prefeito municipal Fernando Cid Diniz Borges, informações sobre a EMEIF Geni Fará Salles, sobre os itens abaixo descritos. Todos os requerimentos são de autoria da vereadora Elizabeth Natália Alvarenga. Fica franqueada a palavra ao autor da propositura. Peço a palavra, senhor. Com a palavra, presidente. Vereadora Elizabeth. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, nobres vereadores, população aqui presente. Senhor presidente, referente ao requerimento 719, no qual solicito ao senhor prefeito municipal informações referente ao cemitério municipal, o nosso cemitério municipal. Senhor presidente, eu estive hoje pela manhã no velório de uma pessoa que veio a falecer, muito querida, e no qual eu me deparei com situações ali, senhor presidente, que realmente é de chocar qualquer ser humano. Senhor presidente, imagina só um irmão da gente sendo velado, e ao dar entrada na documentação para a abertura do jazigo, né, que tem todo um procedimento, e a família, ao dar entrada nesse pedido, né, para fazer o sepultamento, vou até citar o nome aqui do falecido, o senhor Moisés, a família se deparou que não poderia fazer o sepultamento. Aí pergunto eu, senhor presidente, como pode uma coisa dessa? Senhor presidente, o cemitério, hoje ele abre a partir das 9 horas da manhã. Parte do cemitério foi interditado. Os proprietários dos jazigos não foram comunicados. Eu gostaria de perguntar aqui ao senhor prefeito municipal, senhor presidente, o porquê que as famílias não foram comunicadas? Imagina só, né? Vou falar aqui com o senhor direto aqui. Imagina só o senhor com o irmão teu lá sendo velado e, de repente, diz que o senhor não pode fazer o sepultamento do teu irmão
no jazigo, que é de direito, que foi comprado. Então, essa é a minha indignação, senhor presidente. É o respeito com o ser humano, é o respeito com o cidadão, com a família. A gente precisa se colocar no lugar do ser humano, do próximo. Quando a gente se coloca no lugar do ser humano, do outro, quem está do outro lado sofrendo as consequências, a gente consegue sentir um pouquinho que se quer da dor, do sofrimento da família. Então, eu fiz esse requerimento, solicitando essas informações do senhor prefeito municipal. Até porque é um absurdo o cemitério abrir 9 horas da manhã. Isso não pode, precisa mudar isso daí. Ele ouvi dizer que foi para economizar. Mais uma economia aí para o nosso município. Então, senhor presidente, esse é meu requerimento, no qual eu venho fazer essas solicitações ao senhor prefeito municipal. Precisamos dar um olhar mais especial, principalmente, senhor presidente, né, para as famílias dos entes queridos que estão naquele local, velando um corpo, né, porque ninguém quer perder ninguém nessa vida. Todos nós lutamos para ter saúde. Já passei por momentos difíceis, com perdas, e eu sei o que eu estou dizendo. Quem sente na pele a dor, a perda, com certeza sabe o que eu estou falando aqui. Senhor presidente, o requerimento 721, no qual eu solicito ao senhor prefeito municipal informações. É o que a gente faz aqui, né? Pedir informações para o senhor prefeito municipal. Nós fiscalizamos e pedimos ao senhor prefeito que nos dê um retorno através dos nossos requerimentos. Então, eu fiz esse requerimento, senhor presidente, solicitando ao senhor prefeito municipal sobre as ocorrências por falta de merenda na escola Genifará Salles 2. A Genifará Salles 2, ela fica no Tataúba, não a primeira escola, mas sim a mais adiante lá, no Tataúba, no número 10. Na estrada municipal José Francisco Alvarenga, número 10, bairro Tataúba. É a falta de merenda, que não é o suficiente no período da tarde para que as crianças desta unidade escolar... Olha só, senhor presidente, na primeira sexta-feira letiva, após o retorno do recesso escolar, desse mês agora, de julho de 2017, já houve mais esse problema novamente. Então, assim, então não é a primeira vez. Também solicito ao senhor prefeito uma resposta sobre a presença esporádica da diretora e da vice-diretora desta unidade escolar. Muito pouco se vê a diretora ou a vice-diretora naquela escola, segundo aqui, pessoas, munícipes, mães, que procurou esta vereadora para passar essas informações para que eu pudesse solicitar ao senhor prefeito esse requerimento. Também, senhor presidente, a falta de placa. Não tem uma placa lá informando a escola, né? Uma placa informativa na escola. Escola Genifará Salles 2. Como que você tem um prédio escolar e não tem público e não tem um nome, uma placa lá identificando? Aqui é uma escola, gente. Olha, ali é a escola Genifará Salles. Então, até uma localização, fácil acesso, né? Você passa a identificar o local. E qual o espaço determinado para as atividades externas e física dos alunos desta unidade? Veja bem, senhor presidente, qual o espaço físico? Uma vez que não encontramos, por exemplo, um parquinho infantil. Não temos uma área coberta, não temos um parquinho infantil. Nós sabemos que lá é um distante, né? É um setor rural, é distante.
não tem telefone fixo, né? Os aparelhos de celulares, muitas das vezes, não pega em determinados locais. Então, assim, são várias demandas aqui que eu estou solicitando informações ao senhor prefeito para que ele venha me responder e para que eu possa até mesmo esclarecer para os pais. Né? Esclarecer para os pais. Até fui informada, mais uma vez, o vereador Berga até que se prontificou até em falar nisso, que nós fomos proibidos de entrar nas escolas. Né? Então, até mesmo uma das funcionárias, ela disse assim, olha, vereadora, a senhora não pode entrar na escola, a senhora sabe disso, né? Então veja, senhor presidente, eu acho que é lamentável para nós. Nós não estamos indo em determinados setores, em determinados lugares, para fazer alvoroço, para fazer bagunça. Não, pelo contrário. Nós estamos indo porque a população pede a nossa presença. A população solicita a presença dos 10 vereadores desta casa. E é baseado na população que nós estamos aqui hoje. Então, como que nós não vamos atender o pedido do munícipe? As mães me chamaram, falaram, olha, me chama até pelo nome Preta, por favor, você pode nos ajudar lá, tá assim, assim, assim. Sim, mas como? Não podemos entrar na escola. E aí, como que fica? Até vou, não sei se já chegou nesta casa, é um documento, desfazendo aquele documento, eu não me relembro agora, senhor presidente, se chegou, porque tinha chegado um documento que nós estávamos proibidos, né? De visitar as escolas sem comunicar à Secretaria de Educação. Então, eu gostaria até de saber se já chegou nesta casa um outro ofício dizendo que nós estamos livres para entrar em qualquer setor público. Porque nós estamos aqui para fiscalizar. Então, senhor presidente, eu quero deixar esclarecido que, sobre os itens citados, relacionados, foram relatados, tá, a esta vereadora por membros da comunidade, tá, da própria comunidade que solicitou esclarecimentos, dos quais solicito as informações às autoridades competentes. Tá. Aqui não é... Obrigada, senhor presidente. Aqui não é uma afirmação, é um requerimento pedindo informação. Tá, senhor presidente. Senhor presidente, referente ao meu requerimento 720, chegou nesta casa de lei, nessa casa de lei aqui, senhor presidente, um projeto do senhor prefeito municipal. Projeto de lei número 50, 6 de junho de 2017, que foi lido aqui no dia 8 de julho de 2017. No qual o senhor prefeito, no projeto de lei enviado a esta casa pelo senhor prefeito municipal Fernando Cid Diniz Borges, considerando que no próprio ofício 218/2017, de origem do Executivo Municipal, o excelentíssimo senhor prefeito encaminha o documento com o pedido do projeto de lei que constitui o Fórum Municipal de Caçapava. Em atendimento ao artigo 206 da Constituição Federal, que prevê como princípio a gestão democrática do ensino público, e também determinação legal prevista no nosso Plano Municipal de Educação e seus artigos 2, 3, 5 e 6º. Anexo 1, meta 2020.16. Aprovado, senhor presidente, nesta casa. Foi aprovado. Nesta casa, não foi na nossa legislação, tá? 2016. E foi sancionado a lei número 5.410, em 16 de janeiro de 2016.
Então, senhor presidente, dando continuidade, as tais determinações, também constantes no Plano Estadual de Educação, Lei Estadual número 16.279, de 8 de julho de 2016, em seu artigo 2º, inciso 6º, e do Plano Nacional de Educação, constante da Lei Federal 13.005, de 25 de julho de 2014. Melhoria da qualidade da educação, promoção do princípio da gestão democrática da educação pública. Senhor presidente, é complicado, né? Difícil. Observo que, dos muitos itens constantes desta lei acima mencionada, sobre a importância do cumprimento de cada uma delas, entendo que o município, além de postergar o seu cumprimento, poderá trazer graves danos ao avanço da qualidade do ensino tão almejado. Todo o corpo da nossa lei 5.410, o Plano Municipal de Educação, foi construído com ampla participação da população e seus técnicos da educação mais capazes acompanhados efetivamente nesse processo por esta casa e seus nobres vereadores. Vereadora, eu vou dar mais um minuto para a senhora finalizar. Tá? Tudo bem. Por favor. Sim, senhor. Como registro, eu estou lendo aqui, senhor presidente, é a parte do documento, do projeto de lei que o prefeito mandou para esta casa. Tá? Então, é de extrema importância a população saber, baseado no que eu estou fazendo os meus argumentos. Seus nobres membros, como restringiram os documentos constantes em anexo 1, página 17 a 24 da referida lei. Como meu tempo está muito excedido, senhor presidente, eu só quero deixar aqui, senhor presidente, acho que eu vou deixar para voltar na explicação pessoal, porque é muito importante, é de extrema importância, senhor presidente. Obrigada, são essas minhas considerações. Pela ordem, presidente. Com a palavra, o vereador Zé Berg. Diante dessa notícia que a gente acabou de ter da vereadora Preta ser proibida de entrar numa escola, esse vereador não pode se calar. Eu quero pedir a Vossa Excelência que convide informalmente a secretária de Educação para vir nessa casa, mas que ela avise pelo menos com 10 dias de antecedência, para ela não aprontar o que ela aprontou da última vez, e convide os 10 vereadores. Caso não seja possível, comunique a este vereador que eu farei a convocação através de requerimento. Obrigado. Amanhã mesmo estarei tomando providência, vereador. Obrigado. Está em votação o requerimento da vereadora Elizabeth. Aprovado, encaminhe-se. Requerimentos do vereador Jean Carlos. Solicito da primeira secretária que proceda à leitura. Requerimento 722. Requer informações do excelentíssimo senhor Fernando Cid Diniz Bosch sobre a possibilidade de instalação de um braço de luz na estrada municipal Professora Nair da Soledade Spinelli, entre os números 35 e 2810, no condomínio Bom Jesus. Requerimento 723. Requer que o ilustríssimo senhor Marcos Moraes Scarpa, assessor da diretoria da EDP São Paulo, determine ao setor competente a alteração do endereço rua projetada para a estrada municipal Professora Anaí Soledade Spinelli, no bairro Condomínio Bom Jesus. Requerimento 724. Requer informações do ilustríssimo senhor Mário Antônio Ramos Antunes, secretário municipal de Defesa e Mobilidade Urbana, sobre a possibilidade de implantar uma lombofaixa na rua Rui Barbosa, próximo ao cruzamento com a rua Paul Reis, no bairro Jardim São José. Todos os requerimentos são de autoria do vereador Jean Carlos de Oliveira Romão. Fica franqueada a palavra ao autor da propositura, não querendo fazer uso da palavra. Está em votação, aprovado, encaminhe-se. Requerimento do vereador Marcelo Prado. Solicito da primeira secretária que proceda à leitura.
Requerimento 725. Requer que seja feita análise e possível encaminhamento para esta Casa Legislativa da inclusa minuta de anteprojeto de lei que dispõe sobre a instituição do Programa de Proteção à Saúde Bucal da Pessoa com Transtorno do Espectro Autista, TA, e da outras providências. Autor, vereador Marcelo do Prado. Fica franqueada a palavra ao autor da propositura, não querendo fazer uso da palavra. Está em votação, aprovado, encaminhe-se. Moções. Moção do vereador Jaime Costa. Solicito do primeiro secretário que proceda à leitura. Moção 57. Moção de pesar pelo falecimento do senhor Rui Augusto Gonçalves Rolim de Macedo, Rui do Pandeiro, ocorrido no dia 11/8/2017. Autor Jaime Costa, subscrito pelo vereador Milton Garcês Gândara. Moção número 58/2015. Moção de congratulações a todos os advogados do município de Caçapava, na pessoa do presidente da OAB, Dr. Rodrigo Alves de Oliveira, que no último dia 11 de agosto celebraram o Dia dos Advogados. Moção, autor Glauco Spinelli Januzzi e Lúcio Mauro Fonseca. Requerimento do vereador Jorge Jerônimo Teixeira. Moção de congratulações ao Diogo Augusto da Silva Santos pelo empenho e dedicação como profissional na Secretaria Municipal de Saúde. Autor vereador Jorge Jerônimo Teixeira dos Santos. Moção número 60/2017. Moção de congratulação à senhora Ivone Galvão de Carvalho, representando o município de Caçapava nos Jogos Regionais dos Idosos, Estado de São Paulo, na modalidade de natação, conquistando 2 medalhas de prata. Autor, vereador Jorge Jerônimo Teixeira dos Santos. Moção número 61/2017. Moção de congratulação ao senhor Dário Afrânio Santos Tozeto, representando o município de Caçapava nos Jogos Regionais dos Idosos do Estado de São Paulo, na modalidade de xadrez, conquistando a medalha de bronze. Autor, vereador Jorge Jerônimo Teixeira dos Santos. Moção número 62/2017. Moção de congratulações ao senhor Douglas Pedro Alpino, representando o município de Caçapava nos Jogos Regionais dos Idosos do Estado de São Paulo, na modalidade de natação, conquistando 2 medalhas de ouro. Autor, vereador Jorge Jerônimo Teixeira dos Santos. Moção número 63/2017. Moção de congratulação ao senhor Ari dos Santos, representando o município de Caçapava nos Jogos Regionais dos Idosos do Estado de São Paulo, na modalidade de atletismo, conquistando a medalha de ouro. Autor, vereador Jorge Jerônimo Teixeira dos Santos. Encaminhe-se as moções. Esgotado o material do expediente, fica franqueada a palavra aos senhores vereadores pelo prazo de 10 minutos para explicação pessoal. Palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereadora Elizabeth. Estou falando sozinho. Senhor presidente, nobres vereadores, população aqui presente, mais uma vez volto aqui a esta tribuna, senhor presidente, para continuar a minha fala referente aos meus requerimentos.
Então, senhor presidente, acredito eu que é de extrema importância falar e expressar, legislar, fazer aquilo que está ao alcance de cada um de nós em prol da nossa população. A nossa população merece o nosso respeito. Então, é pela população de Caçapava que eu uso essa tribuna para manifestar tanto os meus anseios, as minhas parabenizações, as minhas indignações. Eu fui eleita, senhor presidente, para ajudar a nossa cidade. E disse no dia da minha posse, e torno a dizer hoje, o senhor prefeito municipal, Fernando Cid Diniz Borges, sempre terá o voto desta vereadora naquilo que é conveniente para o nosso município. Disse isso para ele lá e retorno isso aqui hoje, porque o meu voto aqui ele é muito consciente. Eu não voto em troca a favor de nada. Cada um de nós temos a nossa consciência, cada um de nós votamos naquilo que é necessário pela nossa cidade. Presidente, por gentileza. Estamos ouvindo a vereadora falar, por gentileza. Por favor. Difícil, né? Difícil. Difícil trabalhar desse jeito. A vereadora está falando na tribuna. Gritaria é essa aqui dentro, pô? O que é isso? Vamos respeitar. Pô. É isso. Né? Agora aqui não é lugar para gritar. Igual tá. O que está acontecendo, gente? Eu acho que todo mundo aqui tem um bem comum, que é o melhor para a cidade. Será que ela está falando alguma coisa? Será que ela está falando alguma coisa que não é de interesse público? É da educação que ela está falando. Vamos ouvir, por favor. Obrigada, senhor presidente. Obrigada, população aqui presente. Senhor presidente, a gente está falando aqui realmente de situações muito importantes. Nós temos importância na educação, na saúde, no emprego. Tudo é importante. Nada deixa de ser importante, por menor que seja. Então, o meu requerimento do arquivamento desse projeto de lei do senhor prefeito municipal me chamou a atenção. Me chamou, sim, a atenção. Porque nós temos que estar atentos referente a tudo que chega nesta casa. Às vezes, chega aqui o projeto de lei em cima da hora e nós não temos tempo suficiente para analisá-lo. Por exemplo, esse projeto aqui, que chegou nesta casa, eu gostaria de ter tido mais tempo para analisar o projeto e ter me manifestado na sessão anterior. Então, por isso, senhor presidente, que eu fiz esse requerimento. Tendo em vista que, no fórum, houve a presença de 600 pessoas para a constituição desse fórum, na audiência, 600 pessoas. Está na página 17, de 17 a 24. Vocês podem conferir. Então, a minha indignação é assim, o porquê chegou esse projeto na casa, o porquê ele foi arquivado, se é da educação, se nós nos preocupamos com a educação das crianças. Então, eu peço a explicação para o senhor prefeito. Por que o arquivamento desse projeto? E uma das minhas, mais uma pergunta, eu tenho várias perguntas para fazer para o senhor prefeito aqui. Um é por que o arquivamento? O outro, qual é a necessidade de um projeto de lei elaborado em 2 anos, porque ele levou 2 anos para ser elaborado? Teve audiência, teve tempo da população, tempo dos vereadores que estavam aqui na época. Foram pagos hora extras, porque ficaram aqui, né? Houve audiências, então, teve hora extras nesta casa. Então, assim, eu pergunto por que o arquivamento se levou 2 anos para fazer. Será que não foi tão bom o projeto? Por isso foi para o arquivamento? Sendo que ele tem até em 2018 para poder constituir. Mas o porquê que ele arquivou agora? O porquê que ele mandou agora e já arquivou? Não é estranho? Fica uma pergunta. Hã? E veja, e também, senhor presidente,
não é somente o município. A gente tem a Constituição Federal, o Plano Nacional de Educação, o Plano Estadual de Educação e o Plano Municipal de Educação, feito em 2015, que o prazo, a conclusão deste fórum, encerra-se, como eu falei, em janeiro de 2018. Então, nós temos 4 leis, federal, estadual, municipal e o nacional. Nós temos 4 leis nesse plano, nesse projeto de lei. 4. E nós vamos deixar de lado as leis no arquivamento desse projeto? Então, senhor presidente, é de extrema importância a gente saber o porquê, esta casa saber o porquê do arquivamento desse projeto. Eu quero, sim, fundamentar, eu quero ter a resposta. Se a secretária de Educação quiser também vir aqui a esta casa para me responder, para responder para a Casa de Vereadores, para responder para a população, né, que ela venha aqui na sessão de Câmara, né, peça a ordem para o senhor aqui para usar essa tribuna e se explicar também, porque isso daqui é da Secretaria de Educação. É interessante, por que que ela não se manifestou contra o arquivamento? O senhor entende, senhor presidente, a minha preocupação? Então, só quero deixar aqui registrado, senhor presidente, que eu solicitei, através desse requerimento, informações do senhor prefeito municipal. São essas minhas considerações. Continua franqueada a palavra aos senhores vereadores pelo prazo de 10 minutos. Ninguém se manifestando, eu declaro encerrado o expediente. Havendo inscrição para o uso da tribuna livre, convido o senhor... quem que vai fazer uso? Senhor Arlindo, para fazer uso da tribuna livre. Ah, tá. Devido à impossibilidade do senhor Arlindo, ele vai passar a palavra para o Santana. O nosso vai fazer a explanação para ele, né? Santana, só um minutinho que eu vou passar uma informação. Informa ao senhor Santana que o uso da palavra é pelo prazo de 10 minutos, podendo ser prorrogado por mais 5 minutos com aprovação do plenário. Informa ainda que o ocupante da tribuna livre é responsável civil e criminalmente pelos conselhos que emitir. Tem a palavra o senhor Santana. Por favor. Pode? Não. Aí. Muito boa noite a todos. Na pessoa do excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Caçapava, senhor Lúcio Mauro Fonseca, eu quero cumprimentar os demais vereadores aqui presentes. Nesta oportunidade, eu também quero cumprimentar o senhor Arlindo Oliveira, coordenador do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente. E, na pessoa dele, eu quero cumprimentar as demais autoridades aqui presentes. Senhores, senhoras. Nós estamos aqui hoje para poder falar um pouco sobre o Plano Decenal dos Direitos Humanos da Criança e do Adolescente. Eu sou o Guarda Civil Municipal Sidney de Santana Franco, tenho mais de 23 anos de serviços prestados à administração pública, dos quais 9 anos foram dedicados à Guarda Municipal de Caçapava. Sou administrador por formação. Estou terminando minha especialização em gestão pública municipal pela Universidade Federal Fluminense. Faço parte do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente. Esse conselho, ele é um conselho paritário, onde são 12 membros. Desses 12 membros, 6 são representantes do poder público, 6 são representantes da sociedade civil organizada, tá? E seus respectivos suplentes. Esse é um conselho cujas decisões ali tomadas, elas têm efeito imediato. Ou seja, tudo que
esse conselho decidir deliberar na plenária, ele deve vir, né, a ser cumprido. E o que, que traz esse caráter deliberativo para o conselho? É justamente a gestão participativa. No conselho municipal é onde o poder público e a sociedade civil organizada, eles sentam para conversar e ver o que é melhor, no nosso caso, para a criança e para o adolescente. Tá? Então, eu vim trazer um pouco sobre o plano decenal, que foi uma deliberação que nós tivemos no ano passado. Tá? Vamos lá. Então, o plano decenal dos direitos humanos da criança e do adolescente do município de Caçapava, de 2017 a 2026. E o que, que dá essa base legal? O que, que dá essa base legal para que o conselho tenha, as decisões ali tomadas tenham efeito imediato? Vamos começar pelo próprio texto constitucional. O artigo 227 da Constituição versa o seguinte: é dever da família, da sociedade e do Estado assegurar à criança, ao adolescente e ao jovem, com absoluta prioridade, o direito à vida, à saúde, à alimentação, à educação, ao lazer, à profissionalização, à cultura, à dignidade, ao respeito, à liberdade, à convivência familiar e comunitária, além de colocá-los a salvo de toda forma de negligência, discriminação, exploração, violência, crueldade e opressão. O ECA é a lei que regulamenta este artigo. Tá? Então, o artigo 4º do ECA repete o texto constitucional, no seu parágrafo único, diz o que, que seria a garantia, a absoluta prioridade, né? Então, aqui ele vem falando, a garantia de prioridade compreende. Aqui eu chamo a atenção para esses dois pontos, que é preferência na formulação e na execução das políticas públicas, das políticas sociais públicas. Destinação privilegiada de recursos públicos nas áreas relacionadas com a proteção à infância e à juventude. Então, a prioridade absoluta está diretamente relacionada a isso. Ou seja, os recursos públicos, né, eles devem estar direcionados para quê? Em primeiro lugar, aí, para a criança e para o adolescente. De que forma? As políticas públicas que acontecem dentro do município, muitas vezes a pessoa pode perguntar, então, o que, que vai acontecer? Nós não vamos investir em infraestrutura, nós não vamos investir em saneamento básico? Não. Não é isso. A prioridade absoluta é o seguinte: nós temos recursos, por exemplo, para asfaltar um bairro. Nós temos o bairro A e o bairro B. A prioridade absoluta é o seguinte: é perguntar para o conselho aonde é melhor se asfaltar. O conselho vai dizer: olha, asfalta-se o bairro B, porque lá nós temos mais crianças e mais adolescentes com problemas de doenças oriundas da falta de asfalto. Então, não é questão de você deixar de priorizar, não. É perguntar para os conselhos de direito aonde é o melhor local para se investir os recursos públicos. Descendo um pouco mais dentro do texto constitucional, a lei municipal, a lei municipal 4.126, de 31 de março de 2003, dispõe sobre a política de atendimento dos direitos da criança e do adolescente e das outras providências. Essa lei, no seu artigo 4º, versa o seguinte: o Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente é órgão colegiado, deliberativo, normativo, consultivo e fiscalizador das ações públicas de atendimento aos direitos da criança e do adolescente, assegurada a participação paritária de seus membros. A mesma lei, no seu artigo 17º, compete ao Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente opinar sobre o orçamento municipal, propondo inclusões e ou modificações visando a concretização das ações em favor da criança e do adolescente. Ainda no artigo
2017, 17º, participar da elaboração de anteprojetos de lei, ações, programas e projetos no âmbito municipal destinado à defesa dos direitos da criança e do adolescente. Então, aqui está a base legal para as ações do Conselho Municipal, ou seja, as decisões, insisto em dizer, as decisões ali tomadas têm efeito imediato. A resolução CONANDA, esse conselho, ele tem projeção tanto no âmbito nacional, que é o CONANDA, né, que é o Conselho Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, o CONDECA, que é o Conselho Estadual dos Direitos da Criança e do Adolescente, e dentro do município, o CMDCA, que é o Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente. A resolução CONANDA 171, de 4 de dezembro de 2014, deliberou o seguinte: determinou que os CMDCA de todo o Brasil elaborassem e deliberassem sobre o Plano Municipal Decenal dos Direitos Humanos da Criança e do Adolescente até o dia 31 de dezembro de 2016. Convém salientar que esse é um plano de Estado, ele não é um plano de governo, mesmo porque ao longo de 10 anos vão se passar aí, no mínimo 2 anos, 2 governos e meio. Então, ele não é um plano desse ou daquele governo. Ele é um plano de Estado que precisa ser inserido dentro das ações dos planos de governo dos próximos 10 anos. Como é que nós organizamos isso, senhor presidente? O Conselho Municipal dos Direitos da Criança criou uma comissão, tá, com representantes da sociedade civil, representantes do poder público. Tá? Dentro dessa comissão foi criada uma equipe de coordenação, que eu tive o privilégio de ser eleito coordenador para coordenar esses trabalhos da elaboração do plano decenal. O plano decenal, como que ele ficou dividido? Como é que nós montamos esse plano decenal? No primeiro momento, você vai encontrar ali o processo histórico, falando um pouco sobre a criança, o adolescente, no mundo e no Brasil. Qual foi a realidade da criança e do adolescente? Aí nós entramos na parte do diagnóstico, porque a gente precisa saber o que estava realmente precisando com base nos dados estatísticos, nas informações. Então, nós fizemos uma consulta pública, tá, através de fanpage, nós fomos nas escolas fazer pesquisa, nas escolas estaduais, nas escolas municipais, afinal de contas, né, lá que estão o público-alvo, né, e fizemos questionários e eles nos responderam. Essa foi uma parte. Uma outra parte foi o levantamento de dados, que eu gostaria de colocar aí para os senhores um vídeo que retrata muito bem o que nós encontramos na administração pública referente ao levantamento de dados. Santana, só um minutinho, que tempo vai exceder bem no vídeo. Então, eu já vou ouvir o plenário para que estenda seu tempo por mais 5 minutos, tá bom? Já estou encerrando já. Aprovado. Por favor, pode continuar a explanação. Este foi um dos nossos workshops mais divertidos. Nós tivemos um grupo de líderes da América Latina, pessoas muito inteligentes, que vieram para São Paulo para participar de uma reunião e um workshop sobre colaboração, sobre como eles poderiam colaborar melhor entre si. No momento final do dia do workshop, dividimos aquele grupo de líderes em grupos menores e nós demos para cada grupo uma bicicleta desmontada. A única instrução que nós demos foi: monte essa bicicleta o mais rápido possível. O que você acha que aconteceu? Vem uma palavra à minha mente: competição. Aquele grupo de líderes tentou montar a bicicleta o mais rápido possível, tentando competir com os outros grupos. Eles tinham todas as partes para montar a bicicleta inteira, mas nenhum grupo tinha todas as ferramentas. Um grupo tinha uma ferramenta para montar o pé de vela e colocar o freio. O outro grupo tinha para colocar o freio e talvez a bomba de encher o pneu da bicicleta. Mas nenhum grupo tinha todas elas. Eles não compartilharam informação em nenhum momento. Eles não foram até um outro grupo perguntar o quanto ele poderia ajudá-lo ou se poderia emprestar uma ferramenta. Nós fizemos algo mais dentro daquele treinamento. Além das ferramentas, da divisão em grupo,
nós também colocamos um técnico de bicicleta na classe. Esse técnico de bicicleta tinha uma camiseta gigantesca, isso, técnico de bicicleta, na frente e atrás. Ele agachava em cada grupo e ainda assim eles não pediam informação para esse técnico. No momento final, quando nós percebemos que ninguém ia montar nenhuma bicicleta naquele momento, nós chamamos um grupo de crianças carentes. Eles entraram na sala para receber as bicicletas e as bicicletas não estavam prontas. O olhar no rosto de todos aqueles líderes ficou comigo até hoje. Era uma mistura de surpresa, de medo, de frustração. E foi muito fácil para nós entendermos que muitas vezes, principalmente eles como líderes, nós temos uma responsabilidade com outras pessoas na nossa empresa. Quando você toma uma decisão, essa decisão afeta outras pessoas também. Nas nossas empresas, a empresa que eu e você trabalhamos, será que não acontece a mesma coisa? No momento que nós somos divididos em departamentos, será que na nossa mente não vem uma ideia também de competição? Eu preciso ganhar daquela pessoa, preciso ser melhor do que ela, fazer mais rápido. E será que é por isso que nós somos tão ruins em compartilhar informações, compartilhar boas práticas uns com os outros dentro da nossa empresa? Nós demos um momento final para eles, para que eles pudessem terminar de montar as bicicletas com a ajuda das crianças, com todas as ferramentas e com a ajuda do técnico. Levou um terço do tempo que eles já estavam levando. Qual é a mensagem que nós vemos hoje em dia? Colaboração é essencial para a vida das organizações, para o sucesso das organizações. Isso nós encontramos na administração pública, essa falta. O que aconteceu? Os setores, as secretarias, elas não conversavam entre si. Até tinham boas intenções, mas dessa forma, de maneira isolada. Então, para a gente fazer esse levantamento desses dados, nós apanhamos muito, mesmo porque nós tínhamos um pouco prazo. Então, pouco prazo. Aí, o que aconteceu? Nós conseguimos, levantamos o que deu para levantar e fizemos aí por amostragem. O plano de ação, ele foi dividido... por favor, próximo. O plano de ação, ele foi dividido da seguinte forma, né? O Conanda, que dá as diretrizes, né? Ele passou o eixo, a diretriz e o objetivo estratégico. E coube ao município a parte operacional do plano, que seriam as ações. Aqui eu trouxe um exemplo, já está terminando meu tempo, eu trouxe um exemplo do plano, como é que ele foi dividido, né? Os eixos, a diretriz, as estratégias, as ações. Esse plano ele está à disposição no site da prefeitura. Eu entreguei para todos, no gabinete de todos os vereadores, o plano. Aí, quem quiser observar com mais calma, pode ficar à vontade. Próximo. Então, o plano decenal, mais o plano plurianual, que é o motivo de me trazer aqui. É justamente falar que, em breve, o plano plurianual vai passar por esta casa. E eu peço que os senhores vereadores tenham atenção para saber se foram contemplados ou não as ações contidas no plano decenal. Eu já falei para os senhores, né, as decisões ali tomadas, elas têm efeito imediato. A soma de tudo isso vai gerar o quê? Efetivação de políticas públicas voltadas à criança e ao adolescente e aos jovens. Para finalizar, né, aqui uma fábula... da Alice no País das Maravilhas. Ela, Alice chega lá, pergunta, fala para o gato, você pode me ajudar? E o gato fala, sim, pois não. Aí Alice, para onde vai esta estrada? Aí o gato responde, para onde você quer ir? Alice diz, eu não sei, estou perdida. E o gato responde, para quem não sabe para onde vai, qualquer caminho serve. E não é o caso de Caçapava, tá? No que diz respeito à criança e ao adolescente, nós sabemos exatamente aonde nós estamos e para onde nós queremos ir. Tá? Mais um? Para finalizar, eu finalizo aqui com uma fala da sua santidade, o Papa Santana, Francisco. Você pode ficar à vontade para terminar, viu? Não precisa apressar, não, tá? Obrigado, senhor. O Papa Francisco, ele diz o seguinte... Política pública é uma das formas mais elevadas de caridade, visto que procura o bem do próximo.
Então, é de suma importância, é através da política pública que a gente vai resolver boa parte dos problemas que nós temos hoje, né? Então, no que diz respeito à criança e ao adolescente, dentro do nosso município, nosso conselho é um conselho ativo. A rede de proteção à criança e ao adolescente também é uma rede ativa, onde todos os atores sentam e discutem as políticas públicas voltadas para a criança e para o adolescente. Então, essas políticas públicas, com os planos de ação, eles devem constar dentro do PPA, tá? Que deve estar vindo para esta casa ainda... Que deve estar vindo, não. Que virá para esta casa ainda este ano. Então, eu peço a atenção dos senhores que vejam o CD que eu disponibilizei, que nós disponibilizamos no gabinete dos senhores. Olhem e vejam se essas ações estão sendo ou não contempladas. Nós já chamamos boa parte dos secretários. Os secretários já se comprometeram a colocar essas ações nos planos, mas cabe também aos senhores estar apreciando. E nós, enquanto conselho, vamos estar ali acompanhando para saber se realmente entraram ou não. Logicamente que a gente sabe que o orçamento é uma coisa e finanças é outra. Esse é um plano que vai ser revisto anualmente, né? Então, a gente vai sentar, constantemente conversar para saber se encaixa ou não, se o recurso entrou para poder fazer os investimentos necessários ou não. Tá? Muito obrigado a todos os senhores. Obrigado, presidente, pela oportunidade de estar falando aqui em nome do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, também em nome da Rede de Proteção à Criança e ao Adolescente do município de Caçapava. Tá? Muito obrigado e boa noite. Eu que agradeço, senhor Santana. Parabéns pelo trabalho em nome dos vereadores, dos 10 vereadores. Fica franqueada a palavra aos senhores vereadores. Nada mais havendo, está encerrada a tribuna livre. Ordem do dia. Ofício. Ah, não. Passaremos nesse momento a ordem do dia. Solicito da primeira secretária que proceda a chamada dos senhores vereadores para verificação de quórum. Elizabeth Natália Alvarenga. Glauco Spinelli Januzzi. Presente. Jean Carlos de Oliveira Romão. Jorge Jerônimo Teixeira dos Santos. Presente. José Carlos da Silva Ferreira. Presente. José Jaime Costa. Presente. Lúcio Mauro Fonseca. Presente. Marcelo do Prado. Presente. Milton Garcês Gandra. Presente. Reinalma Montalvão. Presente. Elizabeth Natália Alvarenga. Presente. Senhor presidente, estão presentes 10 dos senhores vereadores. Presente 10 dos senhores vereadores, eu declaro aberta a ordem do dia. Ofício número 239 de 2017, de autoria do prefeito municipal Fernando Diniz Borges, opondo veto parcial ao autógrafo do projeto de lei número 9 de 2017, que denomina as ruas do loteamento Parque do Museu para a Vila Paraíso e dá outras providências. Única votação. Solicito à primeira secretária que informe os pareceres da Comissão de Justiça e Redação ao veto. Senhor presidente, o parecer ao ofício de veto 239, parecer da Comissão de Justiça e Redação é favorável, senhor presidente. Sendo o parecer favorável, está em discussão o veto. Ninguém se manifestando, está em votação. A votação é nominal. E solicito da primeira secretária que faça chamada dos senhores vereadores. Senhores vereadores. Elizabeth Natália Alvarenga.
Glauco Spinelli Januzzi. Sim. Jean Carlos de Oliveira Romão. Sim. Jorge Jerônimo Teixeira dos Santos. Sim. José Carlos da Silva Ferreira. Sim. José Jaime Costa. Sim. Lúcio Mauro. Sim. Marcelo do Prado. Sim. Milton Garcês. Sim. Reina Alma. Sim. Senhor presidente, votaram 10 os senhores vereadores pelo sim. Aprovado por 10 votos, comunico-se ao prefeito. Projeto de lei número 61 de 2017, de autoria do vereador José Carlos da Silva Ferreira, tornando obrigatório fixar em lugar visível lista dos médicos plantonistas e do responsável pelo plantão, número de leitos credenciados, ocupados e livres na rede pública de saúde do município de Caçapava. Está em discussão. Solicito da primeira secretária que informe os pareceres da Comissão de Justiça e Redação e de Educação, Saúde e Assistência Social. Senhor presidente, o parecer da Comissão de Justiça e Redação é contrário. E o parecer da Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social é favorável. Sendo favorável o parecer da Comissão de Educação e contrário o parecer da Comissão de Justiça e Redação, pela ordem, está presidente. Em discussão os pareceres contrários. Com a palavra... É que tem dois pareceres da Comissão de Justiça e Redação. Eu queria pedir a gentileza que lesse os dois pareceres. Solicito a primeira secretária que... Vereador, tem dois pareceres, um apartado. É, pode ser lido o que tem duas assinaturas, que é o que tem a maioria. Tá. Solicito da primeira secretária que leia os pareceres. O parecer da comissão... Pretende o excelentíssimo senhor vereador José Carlos da Silva Ferreira tornar obrigatório fixar em lugar visível lista dos médicos plantonistas e do responsável pelo plantão, número de leitos credenciados, ocupados e livres na rede pública de saúde do município de Caçapava e da outras providências, visando a transparência do executivo e do legislativo para a população. Esse projeto garante a eficácia da rede pública de saúde e mantém os munícipes informados sobre o artigo 3º da Lei Federal número 12.527, que segue em anexo. No aspecto gramatical e lógico, entendo que o presente projeto de lei deva ser aprovado com sua redação original. Quanto ao mérito, reservo-me para manifestar no plenário, se necessário. É meu parecer, visto aos demais membros da Comissão de Justiça e Redação. Sala das Comissões, 6 de junho de 2017. José Carlos da Silva Ferreira, presidente relator. Parecer apartado ao projeto de lei 61 de 2007. Pretende o excelentíssimo vereador José Carlos da Silva Ferreira, através do projeto de lei número 61 de 2017, tornar obrigatório fixar em local visível listas dos médicos plantonistas e do responsável pelo plantão, números de leitos credenciados ou ocupados e livres na rede pública de saúde do município de Caçapava. No aspecto jurídico, analisando os autos do projeto número 61 de 2017, principalmente no que tange parecer técnico da Procuradoria Jurídica dessa Casa de Leis, sou de parecer contrário. A presente propositura, haja vista no mesmo, foram apontadas inconstitucionalidades, onde até a presente data não foram sanadas pelo autor do projeto.
Quanto ao mérito, reservo-me o direito de manifestar da tribuna, se necessário. É o meu parecer, visto aos demais membros da Comissão de Justiça e Redação. Sala das Comissões, 7 de agosto de 2017. Marcelo do Prado e Reinalma Montalvão. Aí tem o parecer da Comissão de Educação, que é favorável. Pretende o vereador José Carlos de Oliveira tornar obrigatório, em lugar visível, listas dos médicos plantonistas e do responsável pelo plantão, números de leitos credenciados, ocupados e livres na rede pública de saúde do município de Caçapava. Analisando a presente propositura, verifico que não há óbices nos aspectos de educação, saúde e assistência social, motivo pelo qual deverá o processo legislativo seguir os seus ulteriores atos. Quanto ao mérito, reservo meu direito de manifestar na tribuna, visto aos demais membros da Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social. Sala das Comissões, 14 de julho. Marcelo do Prado, Reinalma e Grauco. Está em discussão os pareceres contrários da Comissão de Justiça e Redação. Ninguém se manifestando? Está em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Está em votação o parecer contrário. Aqueles... Solicito a primeira secretária que faça a contagem dos votos. Seis a três. Seis votos, tá? Rejeitado o parecer. Está em discussão o projeto. Ninguém se manifestando, está em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade, a segunda discussão e votação na próxima sessão. Esgotado o material da ordem do dia, fica franqueada a palavra aos senhores vereadores pelo prazo de 10 minutos para tratar de assuntos de interesse público. Ninguém se manifestando, eu declaro encerrada a sessão.